O mundo dos games, com certeza, é um mundo longe de ser perfeito, né? A gente tem diversos problemas. Nós gamers sabemos muito bem de quais problemas são. Mas olha, acho que um dos que mais inferniza a nossa vida, esse que é uma verdadeira praga que tem assolado o mundo dos games, é claro, que são as microtransações, em específico as loot boxes. Né? Ninguém gosta de Comprar um jogo, pagar 200, 300 pau na porra do jogo e aí você ter lá o que? Uma progressão baseada em caixas aleatórias. Você abre a porra da caixa, você não sabe o que você vai ganhar e a maioria das vezes você nunca vai ganhar o que você quer. Isso é só uma tentativa da empresa de fazer você gastar um dinheiro a mais, né? um, um verdadeiro caça níqueis Você gasta uma grana ali, você faz uma microtransação, gasta dinheiro real na expectativa de ganhar um item que você deseja. Sendo que você nunca vai ganhar, porque aquilo lá é o quê? É o caça-nico, né? A casa sempre vai ganhar. E olha só, galera, conforme a nossa luta contra as boxes, que são verdadeiros jogos de azar continua, parece que um processo em específico pode mudar o rumo dos jogos de celular para sempre. Galera, quem fala com vocês é o da Central? E agora eu e o Whitefums passar para vocês as informações desse processo que tá rolando na gringa e que pode mudar né, muita coisa no ambiente de jogos mobile. E como é que a gente tá triste, né, cara? Tô triste que as empresas vão ter que mudar suas políticas, fazer alguma coisa mais decente. Porque não é de hoje que a gente já vem aqui na central reclamar de jogo de celular falando sobre lootboxes. Lembra do daquele vídeo que a gente fez um ano atrás lá, chamado Absurdo no Free Fire, 600 reais por uma skin? Que você tinha que rodar lá o Caçanica, a roletinha lá para ganhar a skin do, do evento? Uhum. Pois é, é isso que eles fazem em jogo de celular. E, e o pior disso tudo é que sabe quem é que tá envolvido com esses jogos de celular, principalmente? Crianças. Menores de idade, que é extremamente ridículo e já tá aí fazendo com que a pessoa já fique viciada e no futuro pode ter um problema maior. Exato, são menores de idade que estão tendo acesso né, a jogos de azar, menores de idade que estão. Né, podendo jogar um verdadeiro cassino E até agora nenhuma lei Tá protegendo eles disso Isso aqui é um, é um grande debate Que a gente sempre traz aqui na Central E olha, essa atualização, esse processo aqui Promete mudar muita coisa Então galera, a gente vai passar todas as informações para vocês Vocês vão ficar saindo de tudo Mas olha, antes de mais nada Eu só convido você que está assistindo este vídeo A se inscrever aqui na Central Clicar no sininho de notificações Assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta dois vídeos por dia Um ao meio dia, outro às sete da noite Então clica no sininho para não perder nada. E veja bem, galera, esse caso está acontecendo na Califórnia. Conforme foi recapitulado, né, um pelo pelo website gamesindustry.biz, uma grande discussão está rolando referente às loot boxes em que Uh, um processo coletivo de 100 pessoas está sendo movido no estado americano da Califórnia contra ninguém menos que a Apple. O argumento do processo é que os próprios dispositivos Apple são dispositivos de jogos de azar por causa que os diversos aplicativos que a própria Apple está disponibilizando na, na Apple App Store permitem que menores de idade tenham acesso a esses verdadeiros caça-níqueis. Uh, de acordo com o que foi alegado no processo, abre aspas, não é muito diferente de uma campanha publicitária de Joe Camel da Big Tabaco, que é uma companhia de cigarros. A Apple confia em criar comportamentos viciantes em crianças para gerar enormes lucros. Isso, é claro, está ligado a toda essa situação que a gente tem hoje em dia com a questão de loot boxes. Né? Esse processo baseia-se né, nas descobertas da Brussels Game eh, Commission. Como uso de moedas virtuais em jogos como FIFA, Star Wars Battlefront 2 e em outros jogos é, em que muitas vezes né, parece que a empresa lucra mais com as monetizações, com as microtransações do que com o jogo em si. Então, cara, a gente sabe muito bem o, o perigo que isso tem, não só pelo lado negativo de que essas microtransações, que essas loot boxes estragam o nosso jogo, mas o fato de que isso vai ter repercussões sérias na mente das crianças, galera. Uhum. Porque veja bem, você não pode deixar que um. Um primo, um amigo, um filho seu, alguém com menos de 18 anos, entre em um cassino tanto aqui no Brasil quanto em diversos estados americanos, quanto em diversos países, você pode ter menor de idade no, no, no cassino. Acho que é meio que padrão no mundo, uhum. né? Mas a criança pode simplesmente ir lá, né, jogar um fifinha e gastar 600, 700, 2 mil reais comprando os pacotes do FIFA Ultimate Team que são o quê? Jogos de azar, são uhum. que roletas, e tu porque sabe você qual é a desculpa tá, deles? Tá, você tá pagando por uma coisa, você não sabe o que você vai receber. E cara, você nunca vai receber o que você quer, por quê? Porque o sistema é falho. Então qual que é a diferença disso pra um cassino literal? A diferença a, a, a é que a criança vence. tem acesso. <laughs> né? Aí a é, vence. <laughs> é, a aí vence e a criança tem acesso é. a, esse, a esse jogo de azar. e cria sabe... o que? Um vício na criança desde pequeno. É inaceitável. E tu sabe qual é a desculpa deles? Não, é que o, o cassino, para você é, dizer que algo é um jogo de azar que é um cassino, você automaticamente tem que dar um prêmio é, real pra pessoa. Ou seja, você vai no cassino, joga um dinheiro, e se você vencer, você aumenta seu dinheiro. Você ganha mais, certo? E você consegue pegar esse dinheiro, é algo físico. E aí a, a justificativa das empresas é, não, pera aí, mas o meu jogo aqui é algo virtual. A pessoa está abrindo uma caixa de itens aleatórios em um jogo, então não, não é um jogo de azar por quê? Porque não está tendo um benefício é físico, é uma coisa virtual, o que para mim não faz o menor sentido. A gente tem também lá inclusive cassinos online. Beleza, dá para tirar o dinheiro. Beleza, mas mesmo assim, cara, existe, você consegue fazer uma coisa virtual também. Só porque você tá ganhando uma skinzinha no jogo não quer dizer que isso não seja um jogo de azar. Porque a pessoa vai ficar viciada a ponto de querer aquilo muito. Pega aí o, aquele molequinho que gastou acho que foi 5 mil euros pra tentar conseguir o Messi e não conseguiu e quase faliu a família. E é isso, isso não é vício, não? Então quer dizer que um jogo que você paga 200 conto, 300 conto agora, né, que aumentou o preço, você... Ainda assim tem que rodar o lootbox pra poder jogar com o Messi, se você for fã, no Ultimate Team. É um absurdo, na minha opinião, cara. Os caras não, não, não perdem por esperar aí. Ah, o que tá fechando, tá ficando estreito. Em algum momento, isso aqui vai ser banido, cara. Não tem como lá, é, é, tá pipocando notícia pra todo lado, cara. É muita gente falando, é rolando processo. Até o governo já tá, tipo, tentando barrar isso lá no Reino Unido. Já teve Bélgica barrando, Austrália. Meu amigo, isso aqui é só questão de tempo. E eu tô como? Feliz pra caralho. Que tem mais do é que barrar uma porra dessas. Eles querem dizer que isso daí é uma mecânica de surpresa, né? E aí, desculpa, não, não é jogo de azar, é mecânica de surpresa. Meus amigos, tá, vamos considerar que realmente não é um cassino. Porque, ai, você sempre tá vencendo. Você pode não vencer o que você queria, mas você sempre tá vencendo. Ai, são bens virtuais, Ah, não é questão de dinheiro real. Beleza. Se, mesmo que não seja um cassino, mesmo que não seja um jogo de azar, literal... Ninguém está considerando a questão do vício? Porque o que a gente tá vendo aqui não é uma questão de vício em videogames, ah, a criança está viciada em jogos. Não, a criança está viciada em gastar dinheiro uhum. com apostas. Porra, você está preparando uma geração inteira de crianças que vão ficar viciadas em apostar o seu dinheiro para talvez tentar ganhar alguma coisa. Cara, a repercussão psicológica que isso está tendo em milhares de menores de idade não está escrito em papel e não está em estatística nenhuma de nenhuma pesquisa, porque é basicamente impossível já prever o alcance que isso já teve uh, nessa geração. Então, cara, é inaceitável o que está acontecendo aqui. E, cara, a gente precisa de mudanças. Por isso que esse processo é tão pesado. Porque apesar da gente estar tá tendo mudanças já na Bélgica, na Austrália, na Holanda, o Reino Unido também está investigando isso. Esse processo que está rolando na Califórnia. Se der merda pra Apple, cara, vai ser um puta de um argumento justamente para boicotar e para banir essas desgraças, dessas loot boxes, especialmente no mercado mobile, que é um mercado especialmente né, que mais sofre com isso. Uhum. Porque jogo de celular é uma desgraça. Ah, em os é de um jogo grátis lá, né Lion? E aí como é que ele faz pra, pra tentar monetizar isso? Se você quiser dar um passo para a direita, pague 2 reais ou espere aqui 12 horas. Aí ah, uhum. como é que faz? Mete um monte de loot box, mete um monte de item pago e é assim que eles ganham dinheiro. É por isso que é abusivo e é por isso que eu não tô triste com essa indústria. Tem mais que se ferrar mesmo. É um nojo, é simplesmente inaceitável. E olha, os caras nem avisa tá ligado? Alguém que se preocupe com isso. Porque, por exemplo, o processo aponta que a App Store da Apple não rotula jogos com essa mecânica de loot boxes, né? Não é como os sistemas de classificação da ESRB ou da PEG nos Estados Unidos, que já estão fazendo pra PCs e consoles. A Apple simplesmente não rotula nada. Ela malemar rotula que o jogo tem compras no aplicativo. Uhum. Ou seja, os pais nem tão cientes que o filho pode estar tá ali, ó, passando cartãozão de crédito ali, ó, e gastando centenas, milhares de dólares da família inteira. Cara, é um absurdo. É e olha, que eu não concordo com da SRB também, não. Os caras falaram que vão colocar lá, mas eles deram um miguezão também, né? Colocaram lá, não, não vai ter escrito lá. Esse jogo contém é, jogo de azar. Esse jogo contém apostas. Não, vai estar escrito lá. Esse jogo tem itens aleatórios. Tipo, quê? É, é sério? Por que não dá o um nome ruim pro negócio pra pessoa saber, pro pai saber? Então quer dizer que se o, o jogo tem classificação de 12 anos, vai estar lá. Itens aleatórios. Tu acha que o pai vai entender que aquilo é jogo de azar? Não vai, né? Isso é, eu não S concordo ainda. Sério, as pessoas precisam entender, o governo precisa entender, todo mundo precisa entender que... Tem uma coisa muito mais séria aqui do que simplesmente a diversão de um jogo, a progressão de um jogo. A gente está falando da saúde mental de milhões de crianças, de uma geração inteira. Então, isso daqui é um assunto extremamente sério. Isso daqui tem que ser tratado com o devido peso, com a devida consequência e tem que ser sim avisado, cara. Tem que ser, tem, tem que ser sim, pelo menos, rotulado: ó, oh, esse jogo é para maiores de 18 porque tem compra no aplicativo. Andômica. Isso daqui é jogo de azar. Seu filho vai estar tá comprando uma coisa que pode viciar ele. Mano, tem que ter um rótulo ali, pro, pelo menos para os pais ficarem cientes de que diversos jogos são perigosos porque podem viciar o filho em, em, em apostas, cara. É, cara, Na quer, bo quer botar loot box? pode botar. Não tem problema. Mas tem que ter escrito lá mais 18. É, é pelo isso, de menos ponto. isso. Pelo menos isso, cara. Então, assim, tem que rolar mudança e honestamente eu espero que esse processo traga essa mudança. Porque na boa, um processo em solo americano que fode a Apple, meu amigo, se essas 100, se essas 100 pessoas que estão processando a Apple ganharem esse processo, vai ser um puta de um argumento e honestamente vai doer muito, né? Na cabeça uhum. de muito desenvolvedor que tá aí fudendo um dos games com essa palhaçada dessas lootbox. Eu honestamente estou bem curioso para ver o resultado disso. E honestamente acho que vocês também deveriam ficar é, curiosos. Portanto, galera, deixe sua opinião nos comentários. Né? Agora que vocês estão cientes desse processo, dessa situação específica, o que, é que vocês me dizem disso tudo? O que, é que vocês acham que está certo errado? E qual é a repercussão que isso pode ter no futuro do mundo dos games? Deixe a sua opinião, bora debater, beleza? Não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade aqui da central. Enfim, quem Falou com vocês foi o Lion e o White. Obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. E até mais, valeu.